так себе видим эти нервы. Está um acampado lá ao fundo. A ver. Securing B. Pode-se, está lá na mesma, gajo. Dávamos jeito de cobertura que eu estou a capturar o B. É. Help. Per. Help. Oh, the trolls. The trolls. Estavas em cima do tanque, não está? O carro ainda era mexido. A nossa casa. Não me vou mexer. Ai, tu ainda estás aí. Securing C. Não me vou mexer do bem que era essas. All locations secured. Hold your positions. La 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 la. Losing C. Warning. Oh, shit.